Tô aqui no Temas mais bonito, mais beleza, porque eu sou gostoso. E eu vou fazer um negócio aqui agora pra vocês. Vem cá, produção. Olha com quem que eu tô aqui, ó. Eita, ainda! Mini malvadeza de BH Nelson e titia. E você? O que você tem a dizer pra galera? Oi. Gente, então tá, tô aqui, vou fazer um desafio bem simples. Eu vou desafiar o MV a passar uma cantada nela. Ih, Vamos lá, Quero ver MV? se ele é capaz. Nossa senhora. Vai, MV, passa a cantada Se nela. você fosse uma churrasqueira, você nunca ia pagar. Porque ia ser pau toda hora. Ih. O que você falou? Churrasqueira é carvão, né não? Eu falei fogueira. Falou que churrasqueira. Falei fogueira. Churrasqueira. Fogueira. Churrasqueira ou fogão? Falei churrasqueira? Falei fogueira. Tá, mas eu enfim, nunca o que me você achou da apago. cantada? Eu nunca me apago. Ela nunca se apaga.